Glória a Deus, a paz do Senhor, meus queridos, shalom. Muito feliz de estarmos aqui mais uma vez, louvando ao Senhor, amém? Gostaria que vocês enviassem o link da transmissão para sua família, seus amigos, e a gente possa estar cultuando junto com a sua família aí na sua casa, amém? Eu te pedi que vocês fechem os seus olhos, vamos estar em oração agora, em nome de Jesus. Pai, nós te agradecemos, Senhor, porque Tu és o motivo da nossa alegria. Tu és aquele que reina e vive para todo sempre, Senhor. Eu te peço, Jesus, que não nos deixe, Pai, ficar abatidos neste momento. Que o Senhor possa ser a nossa rocha, o nosso escudo, a nossa fortaleza, em nome de Jesus. Eu te oro, Pai, por cada família que está conectada conosco aqui nessa transmissão. Eu te peço para que o Teu Espírito venha reinar nesta casa, em nome de Jesus. E na medida que os corações forem abertos, Senhor, eu te peço que o Senhor traga um renovo espiritual sobre a vida de cada pessoa que está conectada aqui, Senhor, em nome de Jesus. Eu oro para que a paz que excede todo entendimento venha reinar sobre esta casa e nós, como ministros do Senhor, liberamos cura para aqueles que estão enfermos, em nome de Jesus. Nós trazemos a paz para aqueles que estão atribulados, Senhor, em nome de Jesus. E convidamos o Teu Espírito para concordar com esta oração. E eu te peço, Senhor, ensina-nos a Te adorar da maneira que o Senhor realmente gosta, Pai. Realmente quer ser adorado. Nos ensina a Te adorar em espírito e em verdade, Senhor. Em nome de Jesus. E nós queremos Te exaltar e prestar cultos com ação de graças ao Teu nome. E bendizemos e clamamos, Maranata, a hora vem, Senhor. E esse é o motivo da nossa alegria, porque o Senhor está vivo. E nós podemos celebrar, nós podemos glorificar, porque o Senhor vive. Aleluia. Senhor, te oro e te agradeço por tudo que o Senhor tem feito em nosso meio. Ebenezer, Senhor. Amém. Glória a Deus. Vamos louvar o Senhor. Exército poderoso é, sua glória será vista em toda a terra. Vamos cantar o canto da vitória. Glória a Deus, vencemos a batalha. Nenhuma arma contra nós. E o nosso general. Nosso general é Cristo. Seguimos os teus passos. Nenhum inimigo nos resistirá. E o nosso general é Cristo. Seguimos os teus passos. Nenhum inimigo nos resistirá. Pelo Senhor marchamos, sim, e o seu exército poderoso é, sua glória será vista em toda a terra. Vamos cantar o canto da vitória, glória a Deus. Contra nós será. E o nosso general é Cristo. Seguimos os teus passos. Nenhum inimigo, porque o Senhor é por nós. E o nosso general, oh, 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 oh. Nós seguimos os teus passos, nos desistirás.
e o nosso general. Seguimos os teus passos, nenhum inimigo nos resistirá. Cantar a última vez, o nosso general. O nosso general é Cristo. Seguimos os teus passos, nenhum inimigo nos resistirá. E o nosso general, ele é o comandante da batalha, a quem nós seguimos e servimos com todo o nosso fervor, com toda a nossa adoração. Ele é, ele é. E o nosso general é Cristo. Nenhum inimigo nos resistirá. Nenhum inimigo. Nenhum inimigo nos resistirá. A última vez. Nenhum inimigo nos resistirá. Oh. Aleluia, nós adoramos ao Senhor, porque Ele vive e nós podemos crer no amanhã. A nossa esperança está em Jesus, a nossa esperança é Jesus. Amém? Vamos declarar isso com toda a nossa alegria. Porque Ele vive, eu posso crer no amanhã. Porque Ele vive, temor. Mas eu bem sei, eu sei que a minha vida está nas mãos do meu Jesus e vive está. Posso crer no amanhã, porque Ele vive, temor não há. Mas eu bem sei, eu sei que a minha vida está nas mãos do meu Jesus, que vive está. Deus enviou. Deus enviou seu filho amado para morrer em meu lugar. Na cruz levou os meus pecados, mas ressurgiu e vivo com, e o Pai está. E porque Ele vive, posso crer no amanhã. Porque Ele vive, eu não tenho temor, eu não tenho mais o que temer, pois o meu Senhor está vivo, Ele está vivo. E eu sei que a minha vida, meu Jesus, que vive está.
está nas mãos do meu Jesus, que vivo está. E está nas mãos do meu Jesus, que vivo está. Aleluia! Nós te adoramos, Pai. Nós não adoramos um Deus de barro, não adoramos um Deus de pedra, nem de bronze, nem de madeira. Nós adoramos um Deus vivo, todo-poderoso, aquele que é, que era e que há de vir. Eu te amo, Jesus, eu te amo. Nós não poderemos sair daqui sem a tua presença, Pai. Feche seus olhos onde você se encontra, na sua casa, no seu quarto, na sua sala. E comece a clamar ao Senhor por mais dEle. Por mais dEle. Homens e mulheres que buscam a glória do Senhor mais do que os seus próprios interesses. Homens e mulheres que buscam mais a glória de Deus do que as coisas desse mundo. Jesus, essa é a nossa canção. Essa é a nossa canção, a nossa oração ao Senhor. Te pedimos, ó Deus, que o Senhor retire de nós todo o altar humano, aquilo que foi levantado para o homem, em nome de Jesus, seja destruído, caído por terra, em nome de Jesus. E nós estabelecemos o teu trono neste lugar, nós estabelecemos a tua glória neste lugar. Da tua presença, sem ti não irei, sem ti não irei, não nos deixe sair sem tua presença. Jesus, com a tua presença, enche este lugar, Pai. As nossas casas recebam os rios que fluem do trono de Deus. Que as casas que estão abertas para nos receber recebam o rio que flui do trono de Deus. A sua glória, Pai, nos transforma. A Bíblia diz que o que nos transforma é a glória de Deus. E nós somos transformados de glória em glória. Derrama a sua glória sobre nós, Senhor. Nos deixe ser a geração que busca a sua glória mais que a própria vida. Se isso é verdade, repita essa canção comigo. A geração que busca a sua glória mais que a própria vida. Sem ti não irei, sem ti não irei, sem ti não irei. Não nos deixe sair sem tua presença. Sem ti não irei,
e sem tua presença, sem ti e sem ti não irei, sem ti não irei. Não nos deixe sair sem tua presença. Jesus, aleluia, te exaltamos, Pai. Tu és o motivo da nossa canção, Senhor. Nós iremos repetir novamente, porque Ele vive. Porque Ele vive. Eu posso crer no amanhã. Porque Ele vive. Temor não. Eu bem sei, eu sei, e que a minha vida está nas mãos do meu Jesus que vive, porque Ele vive. Porque Ele vive, eu posso crer no amanhã. Adonai Yeshua. Temor não há, mas eu bem sei. Estamos na manhã deste dia para te celebrar, te adorar, te render louvores aqui juntamente com teu povo, Senhor. Seja entronizado aqui. Esta é a tua hora, Yeshua. Venha sobre nós, Yeshua HaMashiach. Nós queremos mergulhar no teu interior até que nada mais importe. Ei!
queremos desaparecer, para que tu sobressaia em nossas vidas. Venha neste momento sobre a tua igreja, sobre o teu povo, meu Deus. Esta é a tua hora, Yeshua, venha sobre nós, porque tu vive, nós temos o amanhã. Porque Ele vive. Porque Ele vive. Aleluia. E temor não há. Mas eu bem sei. Eu sei. Que a minha vida. Aleluia. Nas tuas mãos, Senhor, o lugar mais alto que queremos estar e podemos estar nos teus pés. Aleluia, Senhor. Venha sobre nós, meu Senhor. Venha permear os nossos corações, Senhor. Nós queremos, meu Senhor, nos perder na tua presença até que nada mais importe. A pessoa mais importante aqui neste lugar e nas casas dos teus servos é o Senhor. Nós te entronizamos, nós te colocamos no teu devido lugar, o lugar de destaque e de honra, o lugar que jamais nós deveríamos ter tirado, Senhor. Então, meu Senhor, esta é a tua hora. Declaramos total, cabal dependência de ti, Senhor. No nome de Jesus é que nós oramos e agradecemos, no nome de Jesus. Aleluia! Jesus está aqui. Jesus está aí na sua casa. Porque Ele vive. Ele resolveu se entregar por mim, por você. Mas eu preciso te dizer que o sepulcro está vazio. E porque Ele vive, nós podemos crer no amanhã. Uma manhã de vitória, vitórias em Deus. Aleluia, glória a Deus. Amém, igreja. Para nós é motivo de grande alegria. Obrigado, ministério de louvor, Deus abençoe. Para nós é motivo de grande alegria, mais uma oportunidade de estarmos aqui neste culto de EBD, celebrando ao Senhor. Um culto de louvor e adoração a Ele, uma manhã onde iremos aprender mais do Senhor, né? E importa que nós estejamos diante dEle sem reservas. Ele disse, vinde como estás. Ah, mas eu estou em casa, ah, mas eu estou sem poder me deslocar, ah, está em meio a lockdown, ah, eu não posso me deslocar. Não importa, o Deus a qual você serve, Ele é um Deus atemporal. O Deus a qual você serve, Ele transcende todas as barreiras. Ele está aqui e Ele está na sua casa. Esta mesma unção que está aqui, eu declaro sobre a sua vida e sobre a sua casa. Amém, meus irmãos? Oh, meu Deus, muito obrigado, Yeshua, por esta, pela tua presença, Senhor, por essa oportunidade na tua presença. O Senhor está aqui, toma o controle das nossas vidas, dos nossos corações. Importa que sumamos, desapareçamos e que teu nome, Jesus, seja exaltado aqui. Neste momento, o Senhor tem total primazia para agir, para operar na mente e nos corações dos teus servos. Em nome de Jesus, que a palavra que o Senhor inclinou os nossos corações, ela venha produzir 100 por 1. Para a glória do teu nome, que ela venha germinar, que ela venha cair em terreno fértil, em solo fértil, e germinar, meu Senhor. E dar bons frutos. E esse fruto, ele não vai ficar retido, mas esse fruto permaneça para alimentar muitos. E nós como igreja, Senhor, nós nos reunimos nas nossas casas. Nós como igreja, meu Senhor, nós celebramos a Ti e dizemos que o Senhor é a pessoa mais importante aqui, no nome de Jesus. Amém, queridos? Chama aí o esposo, a esposa, os filhos, o tio, a tia, o avô.
compartilha essa transmissão, dá o like nessa transmissão, em nome de Jesus. Nós estamos em mais um culto de EBD, celebrando ao Senhor, aquele que vive e reina, Jesus. Eu trago aqui da parte do Senhor um texto que está em Romanos 8. Eu vou ler de forma introdutória os versos 18, 26 e 28. Eu peço que nessa manhã de EBD você esteja com sua Bíblia aberta, que nós iremos abordar alguns textos. E eu quero dividir aquilo que o Senhor consterna, inclina, aperta o nosso coração para dividir com a igreja do Senhor na manhã deste dia. E o texto diz o seguinte, Romanos 8, 18, 26 e 28. Porque por mim tenham por certo que o sofrimento ou as aflições desse tempo presente não se compara com a glória que em nós há de ser revelada. E da mesma maneira também o Espírito ajuda nas nossas fraquezas, porque não sabemos pedir como convém. Mas o Espírito intercede por nós com gemidos inexprimíveis. E sabemos que todas as coisas concorrem, todas as coisas contribuem juntamente para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados pelo seu decreto. Pai amado, nós lemos um fragmento, uma porção da tua palavra, então, em nome de Jesus, essa é a tua hora, Espírito Santo, você agora tem total liberdade para fluir na casa, na mente e nos corações do teu povo. Esta é a tua hora, no nome de Jesus, é que nós oramos e agradecemos. Amém. Amém, queridos. Dá um glória a Deus aí, dá um like aí, coloca o seu comentário aí na transmissão. Nós estamos aqui nesta manhã de EBD e nós lemos esse texto. Eu quero novamente ler o verso 18, Romanos 8, 18, em outra versão, que diz: contudo, aquilo que sofremos agora é insignificante, se compararmos com a glória que Ele nos dará mais tarde. Glória a Deus. Na manhã desse dia, o Senhor traz ao meu coração algo que eu quero compartilhar com os amados irmãos. Deus tem falado comigo sobre uma vida com propósito. E dentro de uma vida com propósito, nós temos trilhado nos nossos dias e nós temos vivido dias angustiantes, dias de aflição, dias de pejuro, dias de luta. E o Senhor, através do apóstolo Paulo, traz esse texto que expressa uma grande realidade para os nossos dias. Porque tenho por certo que os sofrimentos desse tempo presente, eles não se comparam com a glória que em nós que há de ser revelada. Meus irmãos, a gente tem vivido dias de aflição, dias de sofrimento, dias de angústia, mas eu preciso lembrar a igreja do Senhor que o Senhor, Ele não mudou. Eu preciso lembrar a igreja do Senhor que nada saiu do controle e do curso da mão de Deus. Nós temos vivido uma era onde as pessoas estão preocupadas com vacinação, estão preocupadas com o vírus, estão preocupadas em suspender o seu sistema imunológico. Eu vejo pessoas com a carreira desenfreada na orla de Salvador, buscando por estabelecer uma imunidade para o seu corpo, uma imunidade para a sua estrutura física. Mas eu preciso, na manhã desse dia, trazer um alerta a você, meu irmão, a você, minha irmã. Como está a sua imunidade espiritual? Como está a sua vida diante do Senhor? Como você tem se portado, como você tem se permitido diante de Deus? Eu não posso me furtar de um texto da Palavra de Deus que está em 2 Crônicas 7, 14.
se esse povo que se chama pelo meu nome se humilhar e orar e se converter dos seus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus, perdoarei os vossos pecados e sararei a vossa terra. Queridos, nós temos visto as pessoas preocupadas em se manter rígidos, firmes, mas apenas e meramente na casca, meramente na matéria. E temos visto e vivido pessoas definhando espiritualmente. Pessoas aflitas, pessoas desesperadas. E eu trago nesta manhã esse texto que o apóstolo Paulo nos alerta em Romanos 8:18. Que as aflições desse tempo presente, elas não vão se comparar à glória de Deus que há de ser revelada. Porque as aflições que nós estamos vivendo é algo atemporal, é algo passageiro, é algo momentâneo, mas a glória que Deus há de revelar, essa é eterna. E nós estamos preocupando com aqui e com agora. Nós estamos preocupados com a matéria, sim. Eu não estou questionando a necessidade de você se cuidar, de você ter uma alimentação balanceada, de você manter a sua imunidade. Não estou questionando isso. Eu estou utilizando esta estrutura e fazendo uma metáfora em cima deste apelo mundial, onde as pessoas estão em desembalada carreira, desesperados por um fio de esperança. E eu preciso te dizer que a esperança, ela está em Yeshua. A esperança, ela está em Jesus. E o texto ao qual nós lemos, nós percebemos que existe, da parte de Deus, algo que é eterno. E nós estamos vendo um desespero por algo que é material, por algo que é transitório e algo que é humano. Eu preciso dizer a você e lembrar a você que já passamos por diversas intempéries, diversas aflições. A humanidade, desde que o homem é homem, ele atravessa pandemias, ele atravessa aflições, ele atravessa momentos de dificuldade. Momentos que são abatidos em pragas, em pestes, em tempestividade. Salmo 91 mesmo, ele relata da peste perniciosa, do laço do passarinheiro, da mortandade que assola ao meio-dia. Percebe que não é de hoje que nós nos esbarramos com aflições, com sofrimentos e com angústias. Mas o interessante é que a nossa certeza de vitória é a glória do Senhor que há de ser revelada. Por isso que o texto fala que todas as coisas contribuem. Ei, todas as coisas concorrem para o bem daqueles que amam ao Senhor. E eu preciso trazer para você, na manhã desse dia, esta reflexão, este olhar. Eu preciso falar por você. Muitos estão desesperados em sofrimento e angústia. E eu preciso dizer que isso é transitório, isso é passageiro. Se agarre no Mashiach, se agarre em Jesus. E o interessante é que esse texto fala em aflição, em angústia, fala em sofrimento. Mas perceba que o sofrimento, ele é inerente ao ser humano. O sofrimento, ele é necessário. O homem caído, ele pecou no Berechite, ele pecou no Éden. E o pecado nos abateu à aflição, à agonia ou ao sofrimento. E perceba que o sofrimento, ele se torna algo pertinente para nos arremeter, nos tirar da nossa zona de conforto, clarear os nossos olhos para que entendamos, enxerguemos ao Deus ao qual nós servimos. Essa palavra e essa passagem que a epístola de Paulo aos Romanos remete em 8:18. Essa palavra que ele declara, ele fala sobre essa necessidade do sofrimento. E é isso que eu queria discorrer um pouco nesta manhã com você.
O sofrimento, ele nos lembra que somos criaturas totalmente dependentes. O independente aqui se chama Yeshua HaMashiach. Ele tem o curso e o controle de todas as coisas. Nós somos totalmente dependentes dele. E muitas vezes nós esquecemos a quem nós temos crido. Nós nos agarramos em outras circunstâncias. Nós fazemos menção do nosso braço. E a palavra de Deus diz: maldito é o homem que confia no homem e que faz desse homem o seu braço forte. E perceba que, como criaturas dependentes, estamos expostos a enfermidades severas, a choques, a traumas na alma, a tristezas avassaladoras, a angústias, a despontamentos, a pandemia. E entenda e perceba que isso tudo nos ensina a depender do Deus Todo-Poderoso. Tudo isso nos arremete, tudo isso nos provoca a voltar para a nossa origem, voltar para o lugar que jamais deveríamos ter saído. Entende, meus irmãos? O sofrimento, ele tem um propósito. O propósito nas tribulações também nos aproxima uns aos outros. Perceba que, no momento de aflição, você se torna benevolente, longânimo, paciente, passa a escutar e olhar ao outro. Então, as nossas tribulações, eles nos arremetem a perceber que nós somos igreja, e como igreja precisamos nos unir, precisamos olhar para o outro com um olhar de misericórdia, com um olhar de amor, precisamos olhar também para a nossa família, para os nossos entes queridos, para os nossos irmãos. Essas atribulações, elas nos provocam, nos traz ao senso de unidade, ao propósito, a um grande propósito em meio à tribulação. Também os sofrimentos, eles nos ajudam a compreender que outras pessoas, assim como nós, também estão passando também por essas intempéries. Pessoas assim como nós também estão passando por essas tribulações. O Senhor fala por intermédio do profeta Isaías, em Isaías 41:10, um ao outro ajudou e ao seu companheiro disse: esforça-te. Esse é o momento que você precisa olhar para o seu irmão. Eu tenho dito aqui, nos dias e nas oportunidades que o Senhor tem me franqueado, eu tenho dito para os nossos irmãos: ei, precisamos sair e fugir desse distanciamento espiritual. Nós estamos nos distanciando espiritualmente, nós estamos largando nosso irmão lá, e que ele que cuide da sua vida. E perceba que a tribulação, que a angústia, que o sofrimento também nos arremete à necessidade de olhar pelo nosso irmão e levantar pela mão e dar o suporte a ele também. A tribulação, ela também pode expurgar tanto o nosso pecado como os elementos estranhos às nossas vidas. Elementos também que somente servem de obstáculos no nosso progresso de vida espiritual. É o bisturi da tristeza e da tribulação é muito afiado do que o fio expansivo da felicidade. Entenda, meus irmãos, nós estamos vivendo num momento onde a igreja do Senhor relaxou na oração, relaxou no relacionamento com Deus, relaxou no relacionamento interpessoal, preocupado com aquele irmão menos capaz, aquela irmã que está sofrendo, angustiada, e eu não me preocupei com ela. Eu não me preocupei com ele, porque nós vivemos um momento de aflição que foi atenuado e percebemos que estávamos voltando a uma normalidade, e dentro dessa normalidade eu preciso agora retomar as minhas coisas, retomar os meus negócios, retomar os meus processos, e que nada mais importe.
mas perceba que essa aflição, que essa tribulação, que essa angústia está nos mostrando que nós somos seres humanos e total e cabal dependentes de Deus. Muitas vezes nós achamos que nós não mais precisamos de Deus. Nós nos achamos autossuficientes. E Deus, Ele permite um freio. Permite nos frear para que retornemos ao curso ao qual Deus nos chamou. E o interessante é que nossa expressão espiritual, ela é aprofundada e fortalecida pelas tribulações. O sofrimento, ele deixa marca, ele deixa experiências em nós. Mas naquele que suportou com paciência, e por isso que ele diz, esperei com paciência no Senhor, e ele ouviu o meu clamor. Ah, meu irmão, minha irmã, eu quero que você abra a sua Bíblia aí, no Salmo de número 91, a palavra de Deus diz assim, nenhum mal te sucederá, praga alguma chegará à tua tenda. Eu quero ler os versos 3, 6, 10 e 11. Porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Nem peste que ande na escuridão, nem mortandade que assole ao meio-dia. E ele acrescenta, mal nenhum te sucederá, praga alguma chegará à tua tenda, porque aos teus anjos dará ordem ao vosso respeito. Nós estamos vivendo num estágio, num momento de crise anunciada. A crise onde a população do planeta Terra, ela está percebendo que ela necessita de um ser superior. Ela necessita de um Deus. E nós temos visto e vivido dias onde as pessoas estão se agarrando em outrora, em circunstâncias momentâneas. E se desvirtuaram do objetivo para o qual vieram a esse planeta. Nós viemos a esse planeta com um objetivo muito claro. Uma vida com propósito. Qual é o propósito? Qual o significado de você estar neste lugar, nesta casa, nesta família? Porque Deus te trouxe aqui. Você, meu irmão, você, minha irmã, você não é fruto do acaso. Você não é fruto de uma camisinha que estourou. Você não veio para esse planeta porque foi um erro da sociedade, foi um erro da circunstância. Não! Você foi algo projetado por Deus. Deus pensou você. Pensou para este dia, pensou para esta era, pensou para esta geração. Então você precisa enxergar o plano e o propósito para o qual Deus te trouxe aqui. Uma vida com propósito. Mas por que tanto sofrimento? Por que tanta aflição? Por que tanta agonia? O motivo das batalhas da caminhada cristã, nós vamos ver lá em 2 Coríntios 4, versos de 8 a 9. Em tudo nós somos atribulados, mas não angustiados, perplexos, mas não desanimados, perseguidos, mas não desamparados, abatidos, mas jamais destruídos. Irmãos, temos uma trajetória, temos uma vida cristã, temos um propósito estabelecido muito claro por Deus, mas você precisa encontrar, você precisa discernir, você precisa entender o propósito pelo qual o Senhor te forjou. Você não está aqui meramente para constituir família, você não está aqui meramente para fazer uma faculdade, para construir uma profissão, para constituir uma carreira, não. Você está aqui para um propósito macro, um propósito cosmo, e você precisa identificar, você precisa reconhecer a deidade do Todo-Poderoso e identificar o plano e o propósito divino, aquilo que Ele forjou para mim e para você. Você precisa entender e se encaixar nesse projeto de Deus. Com isso, eu não estou dizendo a você que você também irá ter que atravessar uma vida de sofrimento, uma vida meramente de luta e de dor. A vida, ela nos esbarra, nos expõe a intempéries, sim.
Mas quando eu me conecto ao propósito de Deus, quando eu entendo o seu propósito, aquilo ao qual eu fui comissionado, tudo que vier me abater são meras circunstâncias naturais e humanas que não vão me tirar do cerne, do foco de servir ao Senhor. Nós vemos também, relatado pelo esse mesmo apóstolo Paulo, em Romanos 5, de 3 a 5, onde a gente vai enxergar o porquê dessas tribulações. Porque tudo na vida tem um porquê. E vamos ver aqui em Romanos 5, de 3 a 5. E não somente isto, mas também nos gloriaremos nas aflições, nas tribulações, nos sofrimentos. Nos gloriaremos nas aflições, nas tribulações, nos sofrimentos. Que paradoxo é esse? Olha o texto, ele prossegue, sabendo que a tribulação, essa tribulação, ela produz paciência, a paciência, ela nos acarreta a experiência, marcas, e essas experiências nos arremetem à esperança, e a esperança não traz confusão. Portanto, o amor de Deus está derramado em nosso coração pelo Espírito Santo de Deus, pelo Rua que nos foi dado. Perceba, olha para o que o apóstolo Paulo está nos provocando na manhã deste dia. Perceba o que a palavra de Deus nos arremete. Nos gloriaremos nesse momento pandêmico. Nos gloriaremos nesse momento de aflição. O texto ao qual nós lemos, em Romanos 8, 18, fala que essa coisa temporã, esse momento, é passageiro para a glória que nos há de ser revelada. É algo terreno e momentâneo, porque nós precisamos olhar para a eternidade. E agora o apóstolo Paulo, ele também fala que precisamos nos gloriar nesses sofrimentos. Precisamos nos gloriar nessas tribulações, porque existe um propósito inserido nessa circunstância ao qual nós estamos vivendo na data de hoje. Muitas vezes você quer viver, quer trilhar a seu bel prazer, fazer as suas circunstâncias da sua forma, você quer ditar as regras, mas eu preciso te dizer, Jeremias 18, não é o barro, nem o vaso que dá ordem no oleiro, eu quero dessa forma, eu quero nessa gramatura, eu quero nessa espessura e nesse tamanho, eu quero nessa cor, não, é o oleiro que decide, ele que determina o formato, o tamanho e a aplicabilidade de você. É vaso de Deus. Você precisa entender e estar disposto a operar e a mão de Deus. E esse mesmo texto de Jeremias 18, ele fala que o vaso na mão do oleiro se quebrou, se partiu. Muitas vezes nós decidimos trilhar os nossos caminhos, nós decidimos trilhar as nossas circunstâncias e nós nos partimos nas mãos de Deus. E ele permite um momento de pandemia, ele permite um momento que nós estamos partidos na mão dele, porque ele é soberano e nada saiu do curso e do controle da mão de Deus. E você não entende por que essa aflição, por que essa angústia. E o apóstolo Paulo diz: ei, nos gloriaremos nas aflições, nos sofrimentos, nos momentos de pandemia, de dificuldade. Temos vivido uma era onde está exacerbada uma teologia da prosperidade, pare de sofrer, e uma série de circunstâncias. Ei, eu não estou dizendo aqui, eu não estou fazendo uma apologia ao sofrimento, eu estou explicando para você que o sofrimento, ele é inerente à trajetória cristã. O sofrimento, ele veio na bagagem quando eu e você, lá no Éden, decidimos pecar. Nós somos seres eternos. E como seres eternos, o Senhor, ele se encarregou de trazer o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo, para nos livrar desse estágio de aflição, de pandemia, de sofrimento. E ele fez exatamente para te mostrar que a sua vida há um propósito, há um projeto estabelecido por ele, e que você precisa se submeter à mão dele. Operando eu, quem impedirá? Ele vai fazer conforme a sua vontade. E muitas vezes nós queremos dar ordem a Deus. Muitas vezes nós queremos conduzir a Deus das nossas circunstâncias.
E o interessante é que o profeta Isaías, ele fala em Isaías 43, 1 a 3. Mas agora assim diz o Senhor que te criou, ó Jacó, e te formou, ó Israel. Não temas porque te remi, chamei pelo teu nome, tu és meu. Está doendo? A aflição está aí? A pandemia está aí? Ei, ele está dizendo, tu és meu. E o texto prossegue, quando passares pelas águas, estarei contigo. E quando passares pelos rios, eles não te submergirão. Quando passarem pelo fogo flamejante, não te queimarás. Nem chama arderá em ti, porque eu sou Deus, o teu Deus, o Deus de Israel. O teu Salvador, te dei por resgate a Etiópia e Sebá por ti. Entende, meu irmão? A pandemia, a aflição, a agonia, ela está aí. Mas nós precisamos entender qual o propósito que Deus permitiu que nos abatesse tamanha aflição. Você precisa ressignificar, você olhar para dentro de si e entender e buscar dentro de si aquilo ao qual Deus te chamou, aquilo ao qual Deus te comissionou. O interessante é que numa vida com propósito, esses propósitos têm efeitos claros. As aflições e os sofrimentos, eles têm propósitos específicos. Veja o que está em 2 Coríntios 4, 17 e 18. Porque esta leve e momentânea tribulação, ela tem a capacidade de produzir. Ela produz em si, para nós, um peso eterno de glória muito excelente. Não atentando nós nas coisas que se veem, mas nas coisas que não se veem, nas coisas que não são temporais. E as coisas que não se veem são eternas. Olha o que o apóstolo Paulo está dizendo, que esta leve e momentânea tribulação, ela produz em nós um peso eterno da glória de Deus. Não atentando nós nessas coisas que se veem, mas nas coisas que não se veem. Porque essas coisas que se veem, elas são temporais, elas são momentâneas. E as que não se veem, essas sim são eternas. Então, nós somos presos a circunstâncias temporais, circunstâncias materiais, e nós queremos ver, nós queremos dominar, nós queremos ter, nós queremos produzir. Nós vivemos a síndrome de Tomé, ver para crer. Mas a palavra de Deus diz, em Hebreus 11, a fé é o firme fundamento das coisas que se espera, a prova viva, a prova cabal da palavra de Deus na sua vida. Você precisa crer. Para ver, você precisa se arremessar na direção do Senhor. Ah, Jesus, o tempo presente, ele traz um tempo de sofrimento determinado, e esse tempo está associado diretamente às coisas terrenas, mas o interessante é que se faz constante a glória que é celestial, pertencente à eternidade. O texto ele prossegue dizendo que as coisas que nós não vemos, essas coisas que são eternas. Mas muitas vezes nós queremos ver, nós queremos produzir, nós queremos conduzir. E o texto mesmo ele fala que esta leve e momentânea tribulação, esse momento de pandemia, de sofrimento, de aflição, ele produz em mim, ele produz na igreja do Senhor, ele produz em nós um eterno peso de glória. Meu irmão, minha irmã, os dias eu reconheço, eles não são fáceis. Os dias, eles são difíceis, mas o Senhor, ele tem permitido, no curso dessa trajetória dos nossos dias, nós entender o propósito ao qual ele nos chamou. Deus, ele te ama de uma forma, de sobremaneira excelente, que ele não vai perder você para as circunstâncias desse mundo.
Ele tem permitido você trilhar uma carreira. Ele tem permitido você atravessar até um deserto para que você enxergue que você tem um propósito nele. Então, Ele não vai permitir perder você porque Ele te ama. Simplesmente porque Ele te ama. Olha o que o apóstolo Pedro diz em 1 Pedro 4,13. Mas alegrem-se à medida de que participam dos sofrimentos de Cristo, para que também, quando a sua glória for revelada, vocês exultem com grande alegria. Eu estava a meditar nesses textos, a meditar naquilo que eu traria da parte de Deus da manhã desse dia, e lembrei de um momento de aflição ao qual o povo de Deus viveu na época do Egito. Lá no Egito, o povo trilhou cerca de 400 anos cativo na mão de Faraó. E durante esses 400 anos, foram 400 anos de sofrimento. E eu te pergunto, Deus não estava vendo? Deus não estava no controle? Deus não estava discernindo e entendendo o que estava acontecendo com o seu povo naquela era? Foram 400 anos de aflição, queridos. Foram 400 anos de pandemia de aflição. E Deus toma para si um libertador. Deus toma para si e ergue um homem. Ergue Moisés para fazer frente àquele povo e conduzir aquele povo à terra prometida. E aquele povo toma uma liderança por parte de Moisés. Moisés é encabeçado líder daquele povo. E aquele povo é libertado pelo Todo-Poderoso. E ele começa uma trajetória pelo deserto. Mas a palavra de Deus mostra que foi garantido terra que manda leite e mel. Mas perceba que no curso e no trajeto da terra que manda leite e mel, existe um processo, existe um meandro, existe uma estrutura que precisa ser percorrida até chegar na terra que manda leite e mel. Deus, Ele trouxe a Moisés como libertador. Moisés confronta Faraó e seus deuses. Foram momentos de aflição, foram momentos de agonia e sofrimento. Pelo o período das 10 pragas, e Faraó, ele percebe que ele não pode ir de encontro com a mão de Deus e libera o povo. E o povo agora está liberto, o povo não é mais cativo. Então acabou o sofrimento, acabou a aflição. Não, o povo precisou entender o chamamento e o propósito de Deus para aquela era, para aquela geração. E eles precisaram pisar no deserto, eles precisaram atravessar e mergulhar e caminhar dentro de um processo até chegar aonde Deus o prometera, que era a terra que mana leite e mel. O que eu quero dizer com isso? O que eu quero trazer em reflexão com essa história? Deus te disse e tem dito através da sua palavra que Ele tem a solução para o seu problema. Ele tem a solução para a sua circunstância. Mas depende de você se posicionar. E quando você se posiciona, existe um tempo, existe um estágio, existe uma proposta, existe uma carreira e um caminho a seguir, a percorrer uma vida cristã diante de Deus. E Ele não nos enganou. Ele diz: no mundo tereis dificuldades, no mundo tereis pandemia, no mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, eu já venci o mundo por você. Ele não disse que você não teria sofrimento, Ele disse que o fim valeria a pena, porque Ele estaria lá na frente, Ele está lá na frente te aguardando com um futuro de paz para te arremeter. Ele fala através do profeta Jeremias, em Jeremias 29:11, eu bem sei os pensamentos que tenho a vosso respeito, igreja do Senhor, em meio a essa pandemia, em meio a essa aflição, pensamentos de paz e não de mal, para vos dar o fim, o destino que desejais. Então perceba que na trajetória cristã, na trajetória com o Senhor, nós iremos nos esbarrar sim com situações que vai trazer aflição, angústia, dificuldade, mas você precisa entender que essa aflição ela está te jogando no colo do Pai.
Essa circunstância está te provocando a você se encher mais dele, buscar, ansiar, desejar. Ele está colocando sal na sua boca para que você, com uma coça, deseja desesperadamente por torrentes d'água, que você caminhe na direção dele. Veja, o apóstolo Paulo, ele se coloca como imitador de Jesus. O apóstolo Paulo mesmo, ele diz assim: ei, olhem para mim, sede os meus imitadores, como eu sou do Machia. Eu decidi ter uma vida ilibada diante de Deus, mas nem por isso, dentro desse processo, eu não vou estar ileso até problemas, até pandemias, até aflições e até dificuldades. Olhe para a trajetória, para a vida deste homem. E o que ele diz em Filipenses 11, Filipenses 4, de 11 a 14. Não digo isso por necessidade, porque já aprendi a contentar-me com o que tenho. Sei também ser abatido, sei também ter abundância. E também de maneira excelente todas as coisas. Estou instruído tanto em ter a fartura, em ter fome, em ter abundância ou também padecer necessidade. Aí ele completa: tudo posso naquele que me fortalece. Ele está se colocando como modelo. Eu disse: ei, eu sei passar por dificuldades, eu sei passar por intempéries, eu sei que essas aflições desse tempo presente, ele é passageira, é temporão, mas no final de todas as coisas, nós iremos herdar um destino de glória no Senhor. E olha que o apóstolo Paulo também fala em 2 Coríntios 4, 2 Coríntios 12, 10. 2 Coríntios 12, 10 diz: porque sinto prazer nas minhas fraquezas, nas injúrias, nas necessidades e nas perseguições, nas angústias, nos momentos de pandemia, por amor de Cristo. Porque quando estou fraco, aí eu estou forte. Olha o que o texto diz: eu sinto prazer. Ele sente prazer porque ele sabe ao qual o Deus ao qual ele serve, ele sabe que foi comissionado pelo Senhor. Ele sabe o objetivo pelo qual o Senhor o chamou. E ele mesmo arremete: eu sinto prazer. Não é à toa que ele falou lá em cima, em Romanos 3, em Romanos 5, nos gloriaremos nas tribulações. Ele falou também em 2 Coríntios 4, essa leve e momentânea tribulação, ela produz um peso de glória. Perceba que todos os textos, eles arremetem que existe um processo, que existe um estágio, mas que esse estágio ele é necessário para nos arremessar no nível de relacionamento íntimo e profundo com o Senhor. E eu preciso dizer, meu irmão, que em meio à aflição, em meio à pandemia, em meio a toda essa circunstância, existe um plano e um propósito de Deus. Existe uma estratégia que você precisa discernir à luz da palavra de Deus, e se arremessar no colo do seu pai. Retornar, voltar à posição de varão valoroso, de varoa valorosa, homem cheio do Espírito Santo. Você precisa voltar aos primórdios, ao princípio de todas as coisas. Você precisa estabelecer um nível de intimidade e de relacionamento com ele. Você precisa entender e enxergar quais são as estratégias que você precisa utilizar em meio a essa pandemia. Talvez você esteja utilizando a ferramenta errada, talvez você esteja escolhendo a estratégia errada e não entendeu que o manual do fabricante, a bússola ao qual é norteador da sua vida, está te impulsionando e te conduzindo. Você precisa ler a palavra de Deus, crescer na graça e no conhecimento da palavra. Olha o que o apóstolo Joel diz em Joel 3, verso 10. Forjai espadas das vossas enxadas. Forjai espadas das vossas enxadas. E lançai das vossas foices. Diga ao fraco: eu sou forte.
no momento de pandemia, no momento de dificuldade, no momento de fraqueza, de aflição, você tem que olhar para dentro de você e enxergar que a força que há dentro de você não advém de ti, advém do Pai. E o apóstolo Joel, ele fala de mudança de ferramenta. Você deve estar utilizando a ferramenta errada, a estrutura errada. E ele diz, ei, forjai as vossas espadas. Dessas espadas, dessas enxadas, forjai espadas para guerrear essa guerra, para transitar, para caminhar esta guerra de forma elementar, de forma crucial. Ele diz, ó, forjai espadas das vossas enxadas. E eu digo para você, meu irmão, transforme as suas ferramentas em armas. É o que ele está dizendo. Forjai as espadas em enxadas e lançai das vossas foices. E ele remete, e ele conclui, diz, ei, você está fraco? Diga, ei, digo fraco, eu estou forte. A minha força não está em mim, e nem no meu braço, nem no homem. A minha força está alicerçada em Jesus. Você precisa entender e discernir a carreira ao qual o Senhor te chamou. Uma vida com propósito. E o texto ao qual nós iniciamos a ministração traz esta reflexão. As aflições do tempo presente, elas não se comparam ao peso de glória que há de ser revelada. O peso da glória de Deus que há de ser revelada em nós e através de nós. E eu fiz questão de ler mais dois versículos desse texto de Romanos 8. Eu fiz questão de ler o 26 e o 28. Porque no momento que nós percebemos que nós temos o como resolver, não temos força, nós precisamos lançar mão do outro consolador. Precisamos lançar mão do conselheiro. Olha o que a palavra de Deus diz no verso 26. Romanos 8, 26. E da mesma maneira, também o Espírito nos ajuda nas nossas fraquezas. Digo fraco, que o profeta Joel disse, digo fraco, eu sou forte. E Paulo diz, da mesma maneira, também o Espírito, ele nos ajuda, ele nos ensina, ele nos conduz, ele nos abarca na direção de solucionar as nossas pelejas, porque as pelejas não é minha, a peleja é do Senhor. E ele arremete, ele conclui. Porque sabemos, porque não sabemos como pedir, nós não sabemos orar como convém. Mas é o Rua, é o Espírito Santo de Deus que intercede por mim, intercede pela igreja em meio a essa pandemia, intercede por nós com gemidos inexprimíveis. E olha que o verso 28 diz, e sabemos que todas as coisas, elas concorrem, elas contribuem, elas caminham na direção juntamente para o bem daqueles que amam ao Senhor pelo seu decreto. Então, meu irmão, minha irmã, na manhã desse dia, eu preciso trazer a reflexão da palavra de Deus que você precisa discernir e entender o objetivo ao qual o Senhor te trouxe aqui. Eu sei que não é fácil. Eu sei que angústia, eu sei que nos remete à aflição. Jesus disse, tende bom ânimo, eu venci por você. Eu sei que está doendo, eu sei que muitas vezes vivemos em meio à incerteza. Desligue o seu televisor e se ligue com Deus. Olhe para o que o Senhor tem para você, as promessas do Senhor. E muitas vezes nós ficamos presos às circunstâncias desse dia a dia. E eu preciso dizer para você, na manhã desse dia, que há solução para você. Eu preciso te lembrar que você veio a esse planeta com um propósito e você precisa entender o propósito em Deus. Enquanto a equipe de louvor se posiciona, enquanto iremos adorar o Senhor, eu quero te fazer um convite, eu quero te dar a oportunidade de também servir ao Senhor, de também servir a esse Deus.
Você talvez esteja mergulhado nas suas aflições, nas suas angústias. Você talvez esteja olhando, não tem solução para a minha vida. Eu preciso dizer, há solução para você e a solução para a sua vida se chama Jesus Cristo de Nazaré. Eu quero te dar a oportunidade, neste momento, se você quer aceitar o Senhor como o único suficiente Salvador, a equipe de mídia ela está colocando aí para você, onde você vai clicar e preencher um formulário. A equipe de discipulado da igreja vai fazer contato com você, vai orar com você e por você. Venha para Jesus, você tem uma oportunidade na manhã desse dia, numa manhã onde estão dizendo que é dias de pandemia, dias de lockdown, dias de sofrimento. Eu digo para você, são dias com o Senhor, dias que o Senhor te chama para o seu braço, para o seu colo. E eu quero dizer para você que há solução para você. Eu quero dizer que há oportunidade de Deus na manhã desse dia. Se você está assistindo essa transmissão, em qualquer momento que você esteja assistindo ela, eu quero te arremeter uma oportunidade de servir ao Senhor como seu único suficiente Salvador. Eu quero orar com você e por você. Você pode digitar aí na transmissão, eu aceito, eu desejo servir a esse Deus. Eu entendi que eu preciso discernir qual é o propósito que Deus me chamou. E nós iremos te ajudar, à luz da palavra de Deus, te conduzir no propósito ao qual o Pai te chamou. Venha para o Senhor. Talvez você também já trilhou uma vida com o Senhor. Você já trilhou nos caminhos do Senhor. E por qualquer motivo você desistiu. Você se desesperou. Você se entristeceu com um homem. Olhou para uma circunstância e desviou dos caminhos do Senhor. Eu também quero te fazer um convite nesta manhã. Volte para o Senhor. Venha para Jesus. Jesus te chama, Jesus te dá uma oportunidade nesta manhã de fazer tudo novo na sua vida. Esta pandemia, esta aflição, esta tribulação, esse sofrimento, ele vai arremeter da sua vida. Ele vai te tomar nos seus braços de amor. Porque ele decidiu se entregar por você, por mim, por você. E um dia eu tomei essa decisão, e foi a decisão mais importante da minha vida. Então, se você deseja retornar para o Senhor, ou aceitar Jesus, mencione aí nessa transmissão, faça contato com os canais da igreja. Nós vamos deixar à disposição para vocês os números da igreja, o WhatsApp da igreja, para você fazer contato com a equipe de discipulado, para fazer contato com a equipe de pastores, com a equipe que estará disponível a te pastorear, a te conduzir, a te dar uma orientação. Amém? Queremos agradecer a Deus por esta manhã de celebração, por esse momento que nós partilhamos um fragmento da palavra de Deus. E eu preciso te lembrar, meu irmão, que a aflição desse tempo presente não vai se comparar à glória de Deus que vai ser revelada através da sua palavra na sua vida. Ele te chama. Deus, ele te ama. Esta leve e momentânea aflição e tribulação e pandemia, ela não se compara com o peso de glória excelente de Deus que virá sobre a sua vida, sobre a sua casa. Então não se desespere. Eu disse a você, desligue a sua TV e se ligue com o Senhor. Vá ler a palavra, cumpra Mateus 6,6, porque no secreto ele já te aguarda para estabelecer um nível de relacionamento íntimo e profundo com ele. Esta é sua hora com Jesus. Amém? Vamos adorar o Senhor. Faz-me morrer para as coisas desse mundo. Faz-me esquecer das coisas que me afastam de você. Teu nome é como um unguento derramado em minhas feridas, que me cura, restaura a alegria. Do teu perdão é tudo que eu preciso.
cura minha alma, restaura o meu sorriso. E quando tu chegas, fica tudo colorido, fica tudo colorido. E quando tu chegas, fica tudo colorido, fica tudo colorido. E faz outra vez. Faz outra vez, Senhor. Faz outra vez. Como da primeira vez, nós queremos retornar aos teus braços de amor. Nós queremos retornar à posição de onde jamais deveríamos ter saído, Senhor. Mais uma vez, venha sobre nós, Senhor. Deus, não retires de nós o teu doce Espírito. Não nos expurgues da tua presença, Senhor. Mais uma vez, Senhor. Mais uma vez, nós declaramos que dependemos de ti. Nós anelamos por mais de ti. Faz outra vez, Senhor. Mais uma vez, venha sobre nós. Venha sobre o teu povo que está em suas casas. No nome de Jesus, Senhor. Nós cremos em ti, no teu poder. E nós te colocamos no curso e no controle de todas as coisas. No nome de Jesus. Amém, igreja? Enquanto nós estamos adorando, enquanto estamos celebrando ao Senhor, nós estamos aqui também colocando à disposição de vocês as contas da igreja. E para a glória de Deus, nós também já temos o Pix, uma ferramenta importantíssima que nos dá uma celeridade, nos dá uma comodidade, nos dá uma velocidade e você fazer o seu dízimo, a sua oferta, a sua contribuição, a sua oferta alçada, a sua primícia. É um momento em meio à pandemia, é um momento em meio à dificuldade. Eu quero desafiar você na manhã desse dia. Pega aí o Pix da igreja. Tá aí as informações. Você tem várias possibilidades. Você pode transferir para a conta da igreja. Você pode utilizar o Pix da igreja. Eu quero desafiar você na manhã desse dia. Manhã onde muitos estão lá fora desesperados, achando que estão no mundo de pandemia. Eu quero que te propor a você fazer uma oferta alçada diante do Senhor. Traga assim seu dízimo, traga assim sua oferta, mas eu quero te desafiar na manhã deste dia, de fazer uma oferta alçada ao Senhor, em meio à aflição, em meio à pandemia, e Deus vai fazer tudo excelente na sua vida, para a glória de Deus. Você pode fazer um desafio com o Senhor. Ele diz em Malaquias 3:10: se eu não vos abrir as comportas dos céus e não vos derramar bênção sem medida sobre você. Então, para a glória de Deus, você tem a possibilidade também de prosperar e fazer também o reino de Deus avançar. Amém? Vamos continuar adorando ao Senhor. Faz outra vez, como da primeira vez. Vai, Senhor, outra vez. Faz outra vez. Faz outra vez. Faz outra vez. Como na primeira vez. Faz outra vez. Faz outra vez. Vez, como na primeira vez. Surpreenda-nos, surpreenda-me de novo, Rei dos Reis. Aleluia. Como na primeira vez, surpreenda-me de novo, Rei. Faz outra vez, Senhor. Faz outra vez. E faz de novo, Senhor. Faz outra vez na vida do teu povo. Faz outra vez na casa do teu povo. O teu povo está nesse momento reunido em família. O Senhor tem oportunidade de fazer outra vez. De retornar ao primórdio, ao princípio de todas as coisas. Faz outra vez, Senhor. Outra vez como a primeira vez. Faz mais uma vez, Senhor. Na primeira mais vez. Uma vez, Senhor, mais uma vez.
Faz outra vez. Faz outra vez, Senhor. Mais uma vez. Faz outra vez. Na vida do teu povo. Na casa do teu povo. Faz outra vez. Como na primeira vez. Aleluia. Faz outra vez. Faz, Senhor. Faça como lhe convier. Faça como lhe aprover. Faça como lhe aprover no nome de Jesus. Faça como Senhor. Na primeira vez. Oh, oh, oh. Aleluia. Yeshua Hamashia pode fazer conforme a tua vontade na vida do teu povo. Na vida da tua igreja, no nome de Jesus, para a glória do teu nome, é que nós oramos e agradecemos no nome de Jesus. Glória a Deus, igreja, glória a Deus, povo de Deus. Nós estamos encerrando o trabalho desta manhã. A graça do Senhor Jesus, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo de Deus seja com todo o povo de Deus, agora e para sempre, no nome de Jesus. Que Deus nos abençoe.